começando mais um vlog aqui nesse canal, diretamente de Mar del Plata. Alessandro Paradilhos. Ó, vamos lá, vou explicar do início pra vocês entenderem. Eu botei até aqui, ó, pra poder falar certo pra vocês. A gente dormiu... Ó, já me perdi, ó. No Parque Camet, aqui em Mar del Plata. E o lugar que a gente tava parado era seguro. Só que aí, tipo, tinha os policiais que eles passam pra avisar que é bom estacionar por perto deles, não ficar muito isolados. E daí, é claro que a gente se retirou e estacionou perto dele pra não ficar muito isolado. Porque se tem esse aviso, é porque tem história. Então a gente saiu lá do ponto que a gente tava, que era de frente pro rio, que a gente falou pra vocês no último vlog, não sei se vocês lembram. E fomos direto pra dormir em frente aos policiais. E assim, foi uma noite bem tranquila, ventou pra caramba. E tirando isso, foi muito bom. E agora, a gente atravessou o parque. O Alessandro, claro que ele quis atravessar por meio da grama, né, meu amor? Você quer falar sobre isso? Não. Não? Era o caminho mais curto. Era o caminho mais curto. Enfim, daí aqui tem como você andar por dentro da grama, pelo que parece, que a gente viu os carros fazendo isso ontem, então a gente acha que pode. E a gente fez isso na frente do policial e ele não falou nada, então acho que pode mesmo. Enfim, daí a gente atravessou pelo meio da grama aqui, pelo parque, no Parque Camet, não sei se estou falando certo, hein, gente. E daí a gente tá agora abastecendo nossa caixa d'água, porque ontem a gente conseguiu abastecer bem pouquinho, porque não dava, porque tava muito cheio ontem aqui. E daí a gente hoje, que agora tá vazio, e é de manhã cedinho, a gente tá abastecendo nossa caixa d'água. E aí sim a gente vai seguir pra começar a conhecer Mar del Plata. A gente colocou alguns lugares na rota que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. E é isso. Quer falar, tá começando o vlog de hoje? Tá começando o vlog de hoje! Ó, nossa primeira parada estratégica aqui é pra abastecer nossa caixa d'água. A gente, pra quem é novo, enfim, a gente tem aqui ó, uma caixa d'água de 40 litros, 40, 45, já não me lembro mais. A gente engata nossa mangueira e aqui tem um banheiro. Banho de hombres. E daí o Ale, que claro que eu não vou entrar lá, né? Daí o Ale entrou lá dentro e botou nossa mangueira lá dentro, na bica, e a gente tá enchendo nossa caixa d'água. Ontem aqui, isso aqui tava um mundo de carro, então não dava pra gente estacionar aqui pertinho. E aí a gente não conseguiu encher muito nossa caixa d'água. Então, por isso que a gente veio pra cá hoje, cedinho. E é tudo público aqui, ó. E aí, pra lá também, ó, deixa eu mostrar. Foi aqui que a gente atravessou a grama. Porque tá vendo? Não tem nada, entendeu? É muita grama. Daí dá pra atravessar pelo meio. A gente viu os carros fazendo isso ontem. E aqui tava cheio de carro também. E aqui, aí o pessoal tava tudo andando aqui na grama. Aí a gente viu que podia fazer. Então a gente resolveu fazer isso hoje. Tá cedinho ainda. A gente veio bem cedinho pra poder fazer isso. E vamos abastecer a caixa d'água e seguir. E pra quem não reparou, o nosso look de hoje é de frio, porque tá frio aqui. Então a gente colocou algumas coisas na nossa rota, que é ir numa feria. A gente tá doido pra ir numa feria há muito tempo. Feria é bazar, tipo, no Brasil se chama bazar, aqui eles chamam de feria. E daí a gente vai numa feria pra poder comprar roupa de frio, porque a gente não tem muita roupa de frio. E a gente sabe que quanto mais descer, mais frio vai ficar. E também a roupa de frio, consequentemente, vai ser mais cara. E aí o melhor lugar pra comprar é a roupa usada. A gente usa roupa usada, a gente não liga, viu? Além de fazer bem, né, pro planeta, né, porque você tá consumindo tanto com essa indústria de roupa, enfim. A gente gosta, a gente não liga, aqui é mais barato. Então a gente vai numa feria, aqui que é bem famoso, o pessoal gosta muito de comprar roupa em feria aqui na Argentina, porque parece que tem muito viajante que vem pra cá, e daí quando eles vão voltar, né, eles compram roupa aqui, e quando eles vão voltar pra não carregar peso extra na mala, né, voltando pro país deles, eles deixam tipo roupa ainda com etiqueta às vezes, na feria, e viajam só pra eles não terem que pagar bagagem extra no avião. Então assim, feria é um ótimo lugar pra você comprar roupa usada, mas tipo assim, muito pouco usada. Porque eu, pelo menos, as últimas vezes que eu fui em feria aqui na Argentina, eu comprei umas roupas, tipo, praticamente novas, tipo, na etiqueta. Tipo, só tinha usado, acho que duas vezes, pelo que a gente viu. E barata. Então, assim, short mesmo. Esse short mesmo que eu uso aqui, a maior parte dos shorts que eu uso foi o que eu comprei na Argentina na época do frio. Porque como era muito frio, os preços eram muito baratos, porque ninguém ia comprar um short. Então, tipo assim, eu lembro que eu paguei R$1 em cada short que eu uso. Então, por isso que eu uso bastante short, gente, porque foi R$1 cada um. Pra quem não acompanhou esse rolê da primeira vez que a gente veio na Argentina. Então, hoje a gente vai numa feria pra poder comprar uma calça de moletom pro Ale, que o Ale não tem, por isso que ele tá com frio, mas tá de segue, de short. E vamos também comprar outras coisinhas, casaco, assim. Tentar passar umas ferias aí. Achei que tinha uns preços, não sei se vai dar pra gravar, mas vamos tentar. Já encheu a caixa d'água? Já foi no banheiro? Sim, pai. Fez tudo? Fiz tudo. Resolveu seu problema? Só tô te esperando. Tá, vambora.
Tem como sair por aqui? A gente pode tentar. Nossa, olha quanto mosquito aqui, Lex. Melhor sair daqui mesmo, hein? Fechou. Nossa, tá tudo aqui na minha mão, ó. Enquanto eu tô gravando. Não tem como sair por aqui. Tem um caminho ali, ó. Vai seguindo que uma hora vai ter uma saída. Ah lá, pra lá na frente tem, ó. Ali, ó. Será que hoje tá ventando muito pra subir o drone? Hoje tá ventando muito pra subir o drone, será? Acho que não. Queria subir ali na ruta. Ó, Queria subir o drone? queria. Tu viu ali? Cada poste tem um nomezinho, tu viu isso ou não? Cada sinal. Cada sinaleira Sentido tem. da rua, né? É, achei legal. Ó, esse daí é a Avenida Liberdade. Olá. Ah, tem os preços na roupa. Ó. Os preços da roupa na Feliz estavam variando de 500 pesos a 7 mil pesos. Muito laranja? Não. Laranja não importa muito. É, mas esse aí é pra você botar por baixo de algum outro casaco. Por exemplo, o anorak que você tem, a capa de chuva. Isso aí é pra esquentar. Ficou bonito. Compramos, nossas compras foi até que bem sucedida. Mais ou menos. O Alessandro ele não conseguiu comprar nada pra ele. Mas ele me convenceu a comprar esse fleece aqui laranja, gente. Que eu nem sei se eu vou... Quer dizer, eu vou usar. Tu vai usar, Eu vou usar. Vou usar escondido. Ou não, vai ver, eu me adapto depois, né? A cor laranja da vida, né? Mas assim, ele esquenta bem e a gente conseguiu um desconto. Vocês tinham que ver eu pedindo desconto pro cara. Ele, desconto? Desconto? O que é isso? Que desconto aqui não é desconto. Aí eu falei assim, é mais barato? Você faz mais barato? E daí era 7 mil, ele fez por 6 mil. 6 mil dá 30 reais. Então, assim... Só que é um casaco de montanha, de trekking, tá? Aqui a gente costuma chamar de fleece. E isso no Brasil é muito mais caro do que a gente tá pagando aqui, né? Então a gente pagou porque valia a pena, tava novo, entendeu? E o cheirinho tá ótimo. E daí o Ale acabou desistindo de comprar calça de moletom porque por aqui a gente não achou num preço bom. Então, as calças que a gente achou nas ferias tava muito esgarçada já, muito usada. Exato. Aí pra mim usar direto também... Vai esgarçar mais ainda. E na loja as calças de moletom aqui estão 85 reais. A gente, assim, no Brasil tá mais ou menos nesse preço, mas a gente quer mais barato, entendeu? Então vamos deixar pra próxima. O Ale falou que por enquanto não sente necessidade. Eu queria comprar logo, porque se ele sentir muito frio é melhor ter, né?
Mas você sabe como é que é, ele gosta de tudo pra última hora, né, meu amor? Eu acho que aqui não deve ser uma cidade que esfria tanto igual lá pra baixo. Então deve ser por isso que a gente não acha tanta roupa de inverno. É, pode ser. Mas enfim, nossas compras foram bem sucedidas. Agora a gente vai dar mais uma voltinha, vamos pro litoral agora. Hoje o tempo tá bem de frio, né? Então não sabemos se vai dar pra curtir uma praiazinha. Mas vamos mostrar pra vocês pelo menos e a gente vai ver também. Atravessamos o centrinho de Mar del Plata e tinha um trânsitozinho, mas era bem tranquilo até. A gente imaginava que teria mais trânsito. E é claro que deu calor, né? Porque a gente andou pra caramba. Mas, vamos lá. A gente veio conhecer um lugar aqui que é um castelo. Simplificando pra vocês. Olha só que lindo, gente. Ó. É um castelozaço aqui. Na verdade não é bem um castelo, tá escrito Torre Tanque. Não, não pode falar palavrão. É. Torre. Nossa. Não posso falar palavrão. Enfim, gente. É a Torre Tanque, segundo o Alessandro. Parece um castelinho, sabe? E fica na rua de Mendoza. Mendoza. É Mendoza. Eles chamam de Mendoza. Eu falo Mendonça, mas eles chamam de Mendoza. É, ali, ó. Ah, tá bom. O nome da rua. É. Aqui é a entrada. É mesmo, Torre Tanque. De 8 às 5, lunes e viernes. De 8 às 3. Amor, hoje eu tô difícil. Ai, ai. Legal aqui dentro. Não dá. Pode subir? Sim. Meu Deus do céu, não sei se eu vou querer subir não, muito alto. Dos antigos. Medo. Você tá doido? Eu não sei se eu vou não. É seguro? Tranquilo. Es seguro. Chao chicos, gracias. Adelante. Graças. Ahora lo recibe una compañera. Todo llega bien. E agora, menina? Gente, tentamos subindo. Eu achei que tinha que pagar. Conseguimos um paciente gratuito hoje, sem saber. Mano, é muito alto, eu não quero nem olhar. Lê, não olha não, Lex. Alto. Muito alto. É você que tem medo de altura, eu não tenho não. Você tá doido? Gente do céu. Graças. Ah, aqui dentro é tranquilo. Cualquier cosa me pregunta, me consultan. Ah, graças. Gente, estamos no alto. Dá pra ver tudo aqui do alto. Acabamos descobrindo que esse castelo, que não é castelo no caso, era uma antiga caixa d'água da cidade.
que bonitinho. Por que tem várias casinhas assim na praia? É uma feirinha. É uma feirinha? Nossa! Feira grande e bem organizada. Estamos chegando aqui no litoral agora. Tem até umas piscinas aí. Pois é. Vê se tem carro aí, se eu posso ir. Pode ir, tá livre. Pode ir? Uhum. Ah, aqui tem umas feirinhas também, ó. Só que aqui é de tudo roupa nova. Aí é mais caro. Só um minutinho. Que parece que eu vi um moletom ali. Coisa rápida. Vai pesquisar o preço do moletom? Já tô aqui, né? Qual que é o nome? Pantalão? É, pantalão é o formal. O outro nome é juiz. É alguma coisa. Eu não Pantalão sei. juiz. Não sei. Não, pantalão não. Pantalão é só se você... Formal. É, formal. Você tem que falar juiz de algodão. Algodão, sei lá, alguma coisa assim. Aí, ó. Doze segundos depois. Nossa terceira parada do dia. Um castelinho, gente. Feria de artesanais. Aonde que tem feria mesmo? Mas esse castelo tá fechado, eu acho. Fechado? Está cerrado? Está cerrado. Aqui, pode ser? Tá escrito proibido estacionar, bem grande. Da placa pra frente. Da Mas placa tem um pra monte- trás pode estacionar. Mas tem um monte de carro estacionado da placa pra frente. Então eles estão errados. Oh. Nossa, aqui tá mais calor agora. Eu tô sentindo bem mais calor. Oxe, você tá na menopausa já, né? Para com isso, Lex. Calor frio. Tira casaco, bota casaco. Tira casaco, bota casaco. De almoço hoje a gente vai ter a sobra de ontem. A gente ontem fez sopa de... sopa não. Como é que é o nome? Canjica? Não, canja de galinha. Canja de galinha. Então hoje a gente vai ter canja de galinha, que é a sobra de ontem. A gente só tá reesquentando aqui, ó. E vai ser canjica de galinha. A gente parou aqui na beira da praia, só que aqui os pontos na beira da praia não pode parar motorhome normalmente. Então a gente parou aqui bem rapidinho só pra poder comer e pra aproveitar o visual também. E já passou, tipo, um monte de turista, tipo, curioso. Tipo, a Kombi viajou até aqui, mas ela aguenta. Mal sabe eles, né? Que a gente já viajou o Brasil inteiro e que a bichinha aguenta, o tronco. Mas enfim, pelo menos a gente tá fazendo a alegria das pessoas, que as pessoas são apaixonadas por Kombi, pelo que parece. Por que você tá olhando pra lá? Tá aparecendo gente? Não. Enfim, é isso. Vamos esquentar aqui a nossa canja de galinha, almoçar e aí a gente vai procurar um lugar pra ficar o resto do dia. Por defecto. Time brasileiro vai cantar hoje. Cortinho aqui. Chegou o fogo.
tá, gente? Eu só tô reesquentando. Só cuidado pra cair, pra não cair, que você já mexeu isso umas 2 vezes pra lá e pra cá, é. Brinca com a sorte, vai. Até a hora que o negócio ali soltado ali de baixo, eu quero ver. Pega a colher aí, vamos comer. Vai comer aí na porta? Eu só botei aqui, porque aqui é mais fácil de colocar. Não, vou comer aqui. Dentro, né? E hoje a previsão do tempo pregou uma pecinha na gente. A gente tava pensando em seguir viagem já hoje, né? Porque tava muito ruim o tempo e tal. A gente tava pensando em seguir viagem, só que como tava muito ruim, no caso, o tempo, a gente desistiu. E só que aí, adivinha, abriu um céu azul agora, tá céu azulzaço. Tá bonito de se ver e tudo, mas a gente, como já tá tarde, porque a gente desistiu de seguir viagem, a gente vai ficar por aqui. Já que a gente desistiu de seguir viagem, a gente aproveitou e passou na Western Union, porque já virou o mês, então já tava na hora da gente tirar dinheiro de novo. Daí passamos na Western Union pra poder trocar o nosso real por pesos argentinos. E... Quase que não deu certo. Valeu, ficou 2 horas na fila, coitado. Fiquei 2 horas em pé na fila. Aí quando eu era pra ser o próximo, a moça falou que acabou o dinheiro. Mano. Nossa senhora. O menino quase chorou. Vai curtar o papo. Aí assim, pô, também é cheio de mosquito aqui. Aí tu fica na fila ali, tu fica... Tá, aí bate daqui, bate de lá. Uma mosquitada. Aí pô, pra mulher chegar e falar... Quando eu sou o próximo que acabou o dinheiro. Ah, meu Deus. Mas deu certo, ela acabou achando o dinheiro lá, não sei de onde, mas ela achou. Daí a gente sacou o dinheiro, a gente sacou R$1.500 pra gente passar o mês. E daí deu alguns pesos, deu acho que 200 e poucos mil. Pesos argentinos. O Ale tá com ferramenta na mão porque a gente tá achando que o barulho da Kombi tá alto de novo, então ele vai dar uma olhadinha. Mas eu vou falar outra coisa que a gente fez, a gente também aproveitou pra abastecer. E daí a gente vai dormir aqui, a gente achou um outro ponto que também é seguro de dormir, que o pessoal dorme, que tem, parece uma base naval aqui perto, aqui do lado é um estacionamento grande. Então a gente vai dormir por aqui e amanhã sim a gente vai ver se segue viagem. Mas enquanto isso, fiquem com as imagens do Alessandro debaixo da Kombi de novo, pra quem tava com saudade. E aí, soltou o parafuso mesmo? Soltou não. Ah, então, eu acho que é coisa da nossa cabeça. A única coisa que eu tô achando que tá estranho é que tá saindo fumaça preta do escapamento. Isso eu não acho muito normal. Quer filmar pra ver? Não, agora não vai sair. Não é dando rec, sai? Não, é só... pode ser. Dá uma aceleradinha lá pra poder ver. Porque eu tô achando que tem coisa estranha. Ai, ai. Tá ouvindo? O barulho dela tá normal, Alex. Não tá com barulho de vazamento de compressão. Não parece que tá fazendo barulho. É. Eu só te falei que lá na hora de passar a terceira, na subida, né, ela tá muito fraca. E ali em um cabeçote tá vazando um pouco de óleo de um lado só do pistão. E parece que um dos prisioneiros está para fora. Eu não sei se pode ser isso. Pelo amor de Deus, ali, não mas inventa. justamente do lado que tá vazando o óleo, entendeu? Mas não tá com barulho. Oi? Mas não tá com barulho, não pode ser, pelo amor de Deus. Espero que, né? Eu acho que é só impressão sua. Você tá muito cansado, ficou 2 horas na fila.
Eu tô feliz, eu nem lembro o nome disso. Como é que é o nome disso? Empanadas. Empanadas. É o famoso pastel brasileiro. É, mas eles chamam de Vamos ser empanadas. sinceros, eles chamam de empanadas, é um pastelzinho de forno. A gente passou num lugar só pra poder o Alê ser feliz, porque ele ficou 2 horas na fila, né? Então ele merece ser feliz. Aí a gente comprou empanadas de carne moída. Pra ser sincero, as empanadas, assim, é diferente, né, do pastel brasileiro. A massa só que é diferente. E é muito gostosa. Entendi. Enfim, a gente passou só pra ele ser feliz, porque ele merecia, já que ficou 2 horas na fila. E daí, ó, vamos esquentar ela. Mostra outra coisa que você comprou pra ser feliz, Alex. Ou você que não quer mostrar? Pode mostrar. Tirem as crianças da sala, hein, gente. Peraí, deixa eu ver. Tá em cima, tá em cima. Tá aqui? É. Não é essa que você comprou pra ser Essa? feliz. Tem que comprar, tem que mostrar a que você comprou pra ser feliz mesmo. Eu comprei essa aqui. Tá. Essa aqui, cerveja Quilmes, é a cerveja mais fuleiro da Argentina. É a mais barata, Essa gente. e a nossa famosa Brahma, que a gente é brameira, a gente gosta muito de Brahma. E é a cerveja mais vagabunda, né? Mais piorzinha. Piorzinha. Né? É a Quilmes e a Brahma, por isso é a mais em conta aqui, né? Então, é isso. É isso, compramos. Na época que a gente estava em Ushuaia, a gente chegou a pagar 40 centavos na long neck da Quilmes. Tava muito barato. Ai, que saudade. É. Agora aumentou um pouquinho, mas também não tá tão caro. É, não tá tão caro, não. Essa daí, tipo, essa não é long neck, essa daí é litrão. Essa é litrão, isso. A gente pagou, acho que foi 1.000 e pouco essa daí, não foi? Oi? Foi 1.000 e quanto essa daí? Essa aqui? É, Essa tá 1.600. 1.600. Quase nem chega a ser 10 reais. Menos de 10 reais, 1 litrão. Tá bom? Tá ótimo. Quase queimou as empanadas, menino. Não, ela já tava queimada já. Então esse foi o nosso dinheiro que sobrou. Vou contar a história. Esse é dinheiro que sobrou. Mas esse é do mês passado, então não tem problema. É, viu? Sobrou do mês passado. A gente conseguiu sobreviver um mês. Com dinheirinho. Com 1.200, é. 1.200 até. Mês passado a gente só tirou 1.200. Só 1.200? Que isso, hein? Já tá bom, não precisa esquentar muito, não. Eu também acho que não. Toma, experimente e seja feliz. Dentro ainda tá gelado, mas é gostoso. Bom. Essa aqui até abriu, ó. Mas é de forno, não é frito, então é melhor. Alguns momentos depois. O Ale tá arrumando aqui a cama e a gente já vai dormir. E eu tô passando aqui pra encerrar o vlog pra avisar pra vocês que eu pesquisei na internet, porque a internet é o melhor amigo do viajante. Tem 3 coisas que é o melhor amigo do viajante: posto de gasolina, internet e YouTube. Porque internet a gente sempre precisa e YouTube ensina tudo que a gente precisa. E o posto vocês já sabem, né? É o melhor lugar pro viajante dormir, tem tudo. Mas enfim, foco. Eu pesquisei na internet e, pelo que parece, esse não tá com barulho de vazamento de compressão. Pode ser só a impressão do Ali que o negócio lá tá coisa, porque tá muito escuro. E, enfim, vamos fingir que é isso. Porque realmente não tá com barulho de vazamento de compressão. E depois que ele regulou ali, a terceira ficou normal. Então vai ver, era só problema de regulagem. Mas ainda temos um problema persistente, que é saindo fumaça do carburador. Que tá saindo uma fumacinha preta de vez em quando acelera. Acho que quando liga de manhã mesmo, quando tipo, a Kombi tá fria. Cano de escapamento. Ah, isso aí, cano de escapamento, eu confundi. Dá uma fumacinha. Daí eu vi na internet que isso daí pode ser queima do combustível errada. E eu concordo. Até porque a gente tá fazendo uma bagunça, né, com a Kombi, né? Põe uma combustível de um jeito de um lugar, aí a gente mudou no Paraguai. No Paraguai foi um combustível, aí no Uruguai é um combustível, na Argentina é outro. Então a Kombi, ela não gosta muito de mudanças, né? Vocês já sabem. Então a gente acha que pode ser isso. Mas hoje a gente vai ignorar o problema, vamos deixar pra lá e amanhã a gente tenta correr atrás de prejuízo. E a gente se despede de vocês aqui agora. A gente espera que vocês tenham gostado. Se caiu de paraquedas nos nossos vídeos, já se inscreve no nosso canal. Não esquece de se inscrever, é um botãozinho que tem ali do lado embaixo, sabe? Tipo, aí você se inscreve. Ativa o sininho, que também é muito importante. Deixa seu like, que também é muito importante.
Pode comentar também que a gente responde sempre, quando não é besteira, né? Porque besteira a gente finge que não viu. E é isso. Até o próximo vlog. Beijo. Tchau, tchau.